aqui atrás, ou melhor, do lado direito do banco do Atlético. Os jogadores do Atlético reclamaram muito, disseram que foi falta de respeito do Adilson, mas ele veio aqui comemorar com a torcida. E ele levou o cartão amarelo por isso. Ainda chutou o copinho d'água do James Freitas, o técnico da equipe do Atlético. Olha lá,